Salve rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Galerinha, no vídeo de hoje estamos aqui pra fazer um vídeo muito legal e muito estranho pra vocês, porque a gente já vai começar o vídeo de hoje com um negócio muito bacana, que é o nossos queridos e amado cantinho dos inscritos. Vamos adicionar a pessoa de hoje. A pessoa de hoje é um nome tanto quanto difícil de colocar aqui, mas eu vou abreviar, porque... deixa eu falar pra vocês, olha só o nome do Instagram dele. É um monte de traço, WinLeonardo7. Então o que eu vou colocar? Eu vou colocar Leonardo... aqui, deixa eu colocar maiúsculo, né? Leonardo7. Pronto, aí, beleza? Leonardo7, tá certo. Aí, ó, Leonardo7, seja bem-vindo ao nosso Cantinho dos Inscritos. E caso vocês também queiram participar aqui do Cantinho dos Inscritos, é muito fácil. É só me seguir lá no Instagram, @vidote11, comentar na minha última foto do Instagram, hashtag turma do Vidote, ser inscrito no canal, ser inscrito no canal da turma, deixar o likezão no vídeo e ativar o sininho de notificação, que é muito importante, beleza? Lembrando todos vocês que estão saindo 10 vídeos por dia aqui no canal, então fica ligado, é de 1 em 1 hora, ó, das 10 da manhã até as 7 da noite. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19... até 19. Então, vamos lá, porque o vídeo de hoje é muito insano. Vocês perceberam que tem alguém já jogando algumas flechas em mim. Então, isso significa que o Naruto vai precisar entrar em ação. O Super Ninja vai precisar entrar em ação. Quem vocês acham que é? Votem aí nos comentários. Eu tenho certeza... que é ou o Sasuke ou a Hinata, né? Um dos dois, com certeza, que vive aqui na minha casa. Então, ou... aqui. Ai, ai! Ah, achei que você não ia ver eu, achei que você não ia ver eu. Ah, não, com um tapão desse assim, ó. Ai! Não vou te ver. Ah, Naruto, tu tá esperto agora. Para! Eu tenho que ficar colocando efeito toda hora. Ó, é o seguinte... quem que é essa bonequinha que tá na sua mão aí? Ah, é um presentinho. É um presentinho de Natal que eu comprei pra você, bobona. Não é pra você, Naruto. É, mas esse aí é você de Natal que eu comprei. É, eu comprei pra você, olha, sou eu de Natal. É, e esse aqui era pra ser eu, aqui, ó. Mas, deixa eu ver. Mas eu acho que... não, esse aqui não tem nada a ver, Naruto, olha. Esse aqui não, mas esse aqui sou eu. E eu achei essa boneca e falei, nossa, vou dar pro Naruto lembrar de mim todo dia. Ô, o Sasuke tá pior que a Gamatina Reversa aqui nesse mapa, porque, pelo amor de Deus, ô moleque chato. Que moleque chato o quê? Eu tô só brincando. Cadê ele? Deixa eu ver. Tá só brincando. Peraí que eu vou dar um jeito nele, calma aí. Não quer, Sasuke não quer. Sasuke quer. Sasuke não quer. Ele tá fugindo, Naruto, me ajuda, Naruto. Eu vou te ajudar, tô te ajudando. Ah, não consegui pegar ele, véi. Ele foi? Ele foi aqui na carrinha de bate-bate, aqui na pista. Ah, ele driblou nós dois, então. Ele tá aqui, ó, aqui perto do grande prêmio aqui da prisão. Calma, eu vou pegar ele. Do grande prêmio! Também entrei nessa casa. Vamos lá em busca do Sasuke. Vamos pegar o Sasuke. Pega o Sasuke agora! Ah, ele tá muito rápido, Naruto. Me ajuda! Eu tô tentando. Consegui! Consegui! Onde tá, Naruto? Consegui! Eu tava procurando ele, acabei me escondendo e me perdi. Ó, vamos fazer o seguinte, antes da gente começar o vídeo, vamos brincar de esconde-esconde, o que vocês acham? Só que pode só se esconder na casa do Naruto aqui. Tá, beleza, pode ser, porque eu conto primeiro, vai. A casa do Naruto é um bairro? Olha só, é nessa madeira aqui da frente, beleza? Nessa árvore aqui da frente. Tá, vai. Vai. Calma, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, lá vou eu. Ainda bem que não dá pra ter lá ninguém, né? É, não dá pra ter lá ninguém. Opa, Sasuke, pego um, dois, três. Foi pego, filho, foi pego. Salvo. Ai, meu coração. Sasuke é mais rápido. Hinata, Hinatinha, bonitinha, cadê você? Hinatinha, cadê você? Eu vou... ah, filho de uma mãe.
Renata salvou 2, 3. Olha, eu peguei o Sasuke e você salvou, então tá com ele, vai. É verdade. Vai. 1, 2, 3, 4, 5. Ó, oh, calma Sasuke. Que eu tô bebendo água. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 11, 20. Lá vou eu. Vai, pode ir, pode ir. Cadê? Tá em cima da casa? Tá, deve estar. Tá. Com certeza eu devo estar tá aqui em cima da casa. Dá uma olhada. Tô voando aqui já. Ah, tá voando, né? O Sasuke sabe voar. É, né? Mas o Sasuke hack do Minecraft não sabe. Galerinha, cadê? Estou num lugar muito Gamatina, salve. Piada, pegou 2, 3. Falou errado, primeiro. Teu nome é Renata, não é Gamatina? Não. Eu confundi. Pega. Ele tava esperando só quebrar o bloco, foi o gato um saco. Ó, ele não pode de guardar caixão, né? Não? É, ele tava guardando caixão. Eu já peguei uma já, agora eu posso correr. Ah, ele tá guardando caixão. Não, onde será que o Naruto tá, hein? Oxi, que é isso? Naruto salva 2, 3. Ai, que gato! Naruto. Agora é eu, vai. Agora é você, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ih, 10, lá vou eu. Vai. Você. Ai, mano, que medo. Tá com muito medo. Se tá com medo é porque deve. Se tá com medo é porque deve. Ah, vocês estão escondidos? Claro, né? É, né? Esconde, esconde. Ai, Naruto, pega 2, 3. Ah, não vale, você fica guardando o caixão, só fica aqui na árvore. Não, eu tava procurando, eu fui pra cá, daí eu vi você vindo. É mentirosa, tava bem aqui na frente da árvore. Farsa. Ai, só esqueci, gente. Só 1, 2, 3. Não, não vou ver, ele não tava na casa do Midote, do Naruto, não valeu. Ó, vamos fazer o seguinte então, vou pegar nossas motinhas e a gente pode brincar disso aqui, só que um jeito diferente. O que vocês acham da gente brincar de polícia e ladrão na praça? Ah, é da hora. É, pode ser. Muito da hora. Só que eu acho que nem precisa de motinha, a gente pode ir a pé mesmo lá. É, eu tô indo a pé, eu falei motinha, mas só que não achei mais motinha, então vai assim mesmo. Ó, é que as motinhas acho que foram quebradas. Certeza. É o certeza. Seguinte, já que o Sasuke, ele gosta tanto do arco e flecha dele, é o seguinte, ele é o policial e eu e a Renata somos os bandidos, certo? Aqui, a gente tem a cela. Caso ele pegar um, tem que falar, tem que chegar perto e prender. Como tem que fazer? Tem que chegar perto e prender. Ah, como que é? Aqui, você tem que entrar aqui. Ele tá preso. Não, não! Agora volta a Renata. Não, gente. Bobão, vai, cê... vem, Naruto, vem. Ai, meu Deus do céu. Vai, você tem que ser um policial bom e prender eu e a Renata. Vamos lá, hein? Tá bom, vai. 1, 2, 3 e valendo! E se eu desmaiar, matar vocês, eu ganho? Não, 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 não. Matar a gente também não. Você já viu morto preso? Não. Então. É, morto vai pro cemitério, né? Já vai conhecer né? Jesus, já. Vai conhecer Jesus. Então. Aí não existe, né? Morto preso. Peguei. Ai, não, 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 não. Ah, velho, pegou mesmo, agora não tem jeito. Agora não tem como correr. Não, mas agora já era. Se... Ai, meu Deus do céu. Ele foi preso mesmo, galera. Não teve jeito de fugir do Sasuke, o prendedor de cabide. Ai, ai, meu Deus do céu. Eu tô no lugar muito... Ah, não! Ah! Peguei. Vai pegar sim! Aham! Uhum. Vai pegar nunca! Pegou, né, Duto? Sai daqui, cara chato. Vai pegar sim! Aham! Uhum. Vai pegar nunca! E o detetor deu fuga na polícia! Vai! Vai! Quero ver pegar! Vai pegar sim! Ô, Naruto, vem me salvar aqui, tá doido? Ah, foi preso! Ai, meu Deus do céu! Bom, agora então acabou o game, né? Porque ele conseguiu prender eu e você na mesma sala. Na mesma cela. Sim, agora vocês ficam aí que eu já volto. Ah, como assim? Ele já volta? Ele foi pra onde, Renata? Eu acho que ele deve ter fugido daqui. Ele deve ter ido muito longe, Naruto. Vamos ver. Já sei, vamos quebrar aqui. A gente é ninja, né, velho? Vai. Tá, a gente, ajuda aqui. A gente pode tentar quebrar, mas é que eu tô com uma dor na mão. Para de ser folgado, me ajuda aqui, vai. Ele chegou, ele não vai deixar a gente sair. Ele tá aí. Renata, para! 1, 2, 3 e... Ai,
Oh, Naruto! Ele vai quebrar sua cabeça se você sair. Eu tô com superpoderes de força, olha só. Rapaziada, eu e a Renata ficamos presos na mesma cela. E se vocês gostaram, deixa o likezão, beleza? Até o próximo vídeo, falou e tchau!